é vibrar este amor, vibrar, vai vibrando para todos e para você. Se dá oportunidade, faça uma coisa diferente, se dê uma oportunidade. E olha, com certeza, aquilo que você sente, você vai sair de você e daqui a pouco vai voltar para você, né? E aí nós vamos abençoando as pessoas com esse amor incondicional que nós somos. É, porque nós somos amor. E daqui a pouco a gente vai começando a movimentar esse amor incondicional para tudo e para todos. É, para a natureza, isso vai saindo. Vai saindo e vai voltando. E esta prática interessante, essa prática, sabe aquela coisa que eu quero mais? É que nem você ir numa academia, né? Você começa a exercitar, no início é tão ruim, nossa, mas é quando você começa a andar. Você começa a andar em volta da sua casa, qualquer exercício. Ai, como é ruim, é pesado. Olha, eu tenho que levantar um pouco mais cedo. Eu podia ficar dormindo na minha cama, né? E a gente fala, puxa vida, e hoje está chovendo, está garoando, e hoje está frio, mas eu vou. Daqui a pouco você acostuma e aquilo vai te fazendo bem, vai te fortalecendo. Você tem que quebrar aquela barreira, né? Do tipo, dos 30 dias, 40, 45 dias, para depois você se beneficiar do exercício. É a mesma coisa o amor, né? Só que o amor tem uma grande coisa. Quando você começa a amar, quando você começa a se vincular a esse amor, fazendo coisas boas, sentindo coisas boas, é uma luta, né? Tem dia que você acorda com o pé esquerdo, até parece que o pé tem referência, mas tem dia que você não acorda bem, mas você vai ficar bem, você vira, tem aquela pessoa que te fala alguma coisa, você, puxa vida, não é o que a pessoa falou, e sim que você está metabolizando, e aí você vai, daqui a pouco, quando passa aquela coisa do orgulho e do egoísmo, você começa a ficar bem. E aí é interessante que aquelas pessoas mudam também com você. Aí você fala, nossa, que interessante. Aí você começa a seguir a sua vida. Aí você começa a praticar esse amor incondicional que nós somos, né? E a coisa começa a ir muito bem, tá bom? Bem, eu queria que você realmente, de todo o coração, soubesse que você é amor. Quando você sabe disso, né? Que você é amor, que você é amor, você começa a mudar isso. Pensa nisso. Porque o amor é esta força, né, que nos leva a sentimentos elevados, que nos traz alegria, que nos traz realizações, vontade de ter sucesso, esperança, força de acreditar no melhor. E tudo que acontece para nós, do divino que é amor, para nós que somos amor, é esperança.